E aí, pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez, direto da obra do Dama 4. Hoje, pessoal, a gente vai instalar um produto aqui usando aquela argamassa pronta para uso que a Quartzlit desenvolveu, que a gente mostrou no vídeo anterior para vocês, que é essa aqui, ó. Argamassa pronta para uso, semente cola pronta para uso da Quartzlit. Vou abrir aqui para vocês darem uma olhada. Ela vem pronta para uso. Ela é indicada, pessoal, para vários tipos de trabalho, tá? Ó, argamassa pronta. Ela já vem pronta mesmo, pastosa. Ó. Como eu disse para vocês no vídeo anterior, a química dela é bem forte. Você sente o cheiro na hora que você destampa. Uma química boa, uma química forte. E ela foi desenvolvida para quê, pessoal? Deixa eu tampar aqui. Segundo a própria embalagem do produto, pessoal, ela foi desenvolvida para pequenos reparos, né? Para troca de pisos, pequenos reparos, assentamento de pisos pequenos. É, sabe aquela pia da cozinha? Você quer colocar aquele metro wide, aquele revestimento decorativo, pastilha? Ela serve para tudo isso aqui. Também, pessoal, ela pode ser usada em sobreposição, mas a sobreposição em pisos de até 30 por 30, tá? Então, pisos pequenos, ela pode ser sobreposta também para pisos pequenos. E porcelanatos, ela foi desenvolvida para atender até o formato 60 por 60. Além de pisos e revestimentos, pessoal, você também pode colocar pedras naturais com ela. A gente está aqui, ó, com um material, tá? É uma, a gente chama de baguete, né? Antigamente, pessoal, o pessoal colocava soleira em tudo, né? Hoje em dia, o pessoal está dando prioridade para o piso passar direto. E nas áreas molhadas, em vez de colocar aquela soleira largona, igual aqui, ó, você tem um batente todo, ó, em vez de você colocar uma soleira larga, o pessoal está colocando só a baguete, que a gente chama, que é a pedra que vai exatamente nesse rebaixo do batente aqui. É essa pedra que a gente vai instalar hoje, usando aquela argamassa pronta da Quartzlit. Vou preparar o local aqui todo, vocês vão ver aí eu preparando. E a gente vai fazer o uso dela, a colagem dela. A gente vai colocar a argamassa na base e também vai passar a argamassa no verso da pedra para que dê uma boa compactada, né? E fique bem seguro, beleza? Roda o vídeo aí, a gente vai preparar um ambiente aqui, beleza? Fui! Aqui, pessoal, o X da questão. Como o buraco ficou mais fundo do que a altura da soleira, o que a gente vai fazer agora? Colocar um calcinho para a soleira descer em cima dele, tá? A gente vai colocar um calço de cada lado para a soleira descer e ficar na altura do piso de fora, que é esse piso cinza aqui, ó, vai ficar na altura dele. Isso é um truquezinho, tá? Que eu vou explicar para vocês. Quando eu alcançar o calço que dá certinho na altura, é só encher de massa, passar a massa atrás. Ela vai assentar na argamassa, mas quando ela chegar no calço, ela para poder secar, beleza? Estou colocando dois calcinhos de piso, o próprio piso cinza, estou colocando aqui para testar. Desse lado eu já vi previamente um calço aqui. Acho que mais um pedacinho aqui já dá. Pouquinha coisa a mais.
Prontinho, pessoal. Calço colocado, ó. Desse lado aqui um calcinho, aqui o outro. Eu vou encher de massa todas as voltas dele aqui, passar a massa atrás, prensar, ela vai dormir nesse calço aqui, ó. Assim que ela encostar nesse calço, para, com a argamassa tendo já o limitador do calço, ela seca e aí fica show de bola, beleza? Uma mexida na massa. Quando você destampar, pessoal, já dá uma mexida para os aditivos poderem reagir. Ela é bem pastosa mesmo. Agora, pessoal, passar um pouco atrás da pedra. O que a gente passa atrás da pedra também? Argamassa na base, argamassa na pedra. Ela, quando as argamassas se encontram, pessoal, ela dá uma colagem melhor, tá? Agora é só deixar uma juntinha, pessoal, de dilatação entre o piso externo, piso de fora, com a soleira. Deixa um espaçamento. Aqui vai rejunte cinza. Nivelado, nivelado, nivelado. Aqui ela secando, a gente tira esse resíduo de argamassa. Acaba de cortar esse resíduo de argamassa aqui. Mas é isso aí, pessoal. Tá pronto nossa baguete. Baguete colocada com semente de cola pronta da Quartzolite. Comprou o patinho. Ela vem pronta, você usa o que você precisar. Depois é só tampar o balde. Não tendo contato com o ar, você tampou a lacro aqui. Ela vai ficar aí, durar o tempo da validade dela, tá? Mas argamassa perfeita para pequenos reparos. Para você que trabalha com marido de aluguel, que vai fazer pequenos reparos, todo dia você está trabalhando com coisa pequena, tenha sempre um, dois postinhos esse aqui. Você vai lá na obra, resolve um probleminha, tampa ele, leva para outra obra. Show de bola. Você quer fazer por conta própria na sua casa, fazer uma troca de material? Também, mesma coisa. Comprou o potinho, usou, lacrou, ele fica aí do tempo da validade dele. Você pode ir usando, sempre que tiver uma reforminha na sua casa, você vai usando. Beleza? Fica aqui com essa dica. Se você gostou, deixa seu like e compartilha. Produto novo, tá? Não é para ser usado em obras em grande escala, é para pequenos reparos mesmo. Mas para serviços como esse aqui, assentamento de uma soleirinha, uma baguetezinha, colocar alguns metros de pastilha, colocar um metro wide, serve perfeitamente para você fazer por conta própria. Ou se você é profissional, para pequenos reparos que você precisa fazer, compensa muito mais comprar um baldinho desse aqui do que um sacão de 20, ficar ali embaçando aquela poeira toda. Esse aqui já vem pronto, você usou, acabou. Beleza? Fica aí, pessoal, com essa dica, compartilhe com seus amigos, curta, compartilhe e deixe os comentários, novos comentários no canal da tela. Valeu, galera, um abraço. Eu tô sempre trazendo novidades para vocês. Fica de olho, hein? Valeu!